Paz seja convosco. Seja bem-vindo ao programa Encontro com a Vida, o seu encontro matinal com Deus. Todos os dias nós separamos um tema da palavra de Deus para ouvirmos mais Sua voz. Deixa eu começar o programa de hoje fazendo uma pergunta para você. Você já perdeu alguém a quem você muito amava? Eu já perdi. Eu perdi um irmão, perdi um pai. O que acontece com as pessoas quando elas morrem? Alguns falam que as pessoas já vão para o céu. Outros falam que muitos vão para o inferno, e que existe até um purgatório, um estado intermediário. O que a Bíblia tem a nos revelar sobre as pessoas que estão mortas? Será que elas ressuscitarão um dia? São perguntas que hoje será respondida ou serão respondidas em nosso programa. Esse trata-se de mais um tema do nosso guia de estudo Ensinos de Jesus, porque todas as sextas-feiras aqui no programa a gente estuda uma lição desse estudo bíblico. Você quer esse estudo impresso para acompanhar aí com ele em mãos? Pois ele pode ser seu. Você que mora no estado de Santa Catarina, basta acessar o nosso site ensinodejeus.tv e solicitar o seu. Ou então mandar uma mensagem para o WhatsApp do programa: 48 3281 3075. Você vai receber um link, preencha os seus dados postais e a nossa equipe vai entregar na sua casa. Se você está fora de Santa Catarina, você pode fazer esse curso pela internet no nosso site, bibliamais.com.br Seja muito bem-vindo ao Momento da Saúde, aqui no seu programa Encontro com a Vida. Você sabia que o nosso corpo é tempo do Espírito Santo? Temos que cuidar bem dele? Esse quadro nasceu com esse objetivo. Esta semana estamos tendo a alegria de receber aqui, a doutora Márcia Regina Braga, que é geriatra, clínica geral, e tem enfoque na medicina preventiva. Doutora Márcia, tudo bem? Tudo bem, pastor? Bom dia. Olha, ontem você nos ensinou a sermos gratos. Então, é muito verdade. obrigado ah. por você ter vindo mais uma semana aqui no programa, tirado eu eu do seu agradeço, tempo. Você é uma agradeço pessoa com tantas responsabilidades. Mas tem então, que cuidar não. lá das filhas, né? São duas, né? São duas meninas. Um é. teve aqui outro dia, não foi com a gente? Foi ela? você hum, que trouxe uma não, filha aqui? Não, ah, não, não. Foi uma outra não. colega, então, que trouxe. A minha, uma tem 19, a outra tem 17. Tem uma chamada Júlia? Não. Não? não. Ah, então é outra médica que trouxe a filha aqui da Júlia. Letícia Estela. Oh. Letícia e Estela. É. Então, muito uh -huh. obrigado por ter tirado desse tempo, viu? E estar conosco aqui ao longo dessa semana Obrigada, eu que digo A gente passou aqui uma maratona essa semana Falando sobre espiritualidade, serviço, gratidão E se você perdeu algum programa, volta no canal aqui e Assiste toda a entrevista do Doutora Você vai tirar suas dúvidas e vai ser abençoado E hoje vamos falar sobre relacionamentos Quer dizer então que, bom De fato a Bíblia já dizia, né? Que é melhor ter amigo na praça que dinheiro no banco, né? Ou seja, a importância de bons relacionamentos. Muito. Por outro lado, a gente tem que se afastar de certas pessoas que são tóxicas, né? Uhum. Que tem gente que não ajuda não, né? Só sim, puxa para baixo. Sim, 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 sim. Então, os relacionamentos, cientificamente falando, eles podem interferir na nossa saúde. Toda a vida. Disparadamente é, é o fator... Olha que interessante. É mesmo? Disparadamente? É o fator mais... Relevante para uma vida longeva e de qualidade. Ter bons relacionamentos, uhum. boas amizades. Isso foi um estudo. Ele ainda existe esse estudo. Hum. Ele ainda está em andamento. É um estudo que já tem mais de 80 anos. Olha aí. Tá? Que começou em Harvard com meninos, né? Com jovens, tá? Jovens, melhor dizendo. Uh, de várias classes sociais, tanto do subúrbio quanto jovens da elite. Tá? Para não ficar uma amostra enviesada, né? uhum. puxando para o viés social ou, ou econômico só. Uhum. Né? E alguns ali desses que foram acompanhados desde a década de 30, né? alguns, é, acho que dois, viraram presidentes da república. Nos Estados Unidos, uhum. outros é, atrizes ou atores de Hollywood, assim como pessoas que viveram anonimamente ao longo da vida as suas vidas, né? Então, uma amostra bem grande e variada de pessoas, tá? Uh, hoje, eles já estão acompanhando os netos destes homens, uhum. certo? Mas... Uma grande conclusão e qual era a pergunta do estudo justamente? É o que faria diferença para viver mais tempo, Para né? longevidade. Exatamente, para longevidade, tá? E não eles é... a ver então com o sucesso profissional? Não, da pessoa... absolutamente. Ok. Não. Tá? Então, é assim, eles foram mapeados em, foram assim. Cada um deles respondia dezenas de questionários, fizeram inúmeros exames. Tem um TED sobre isso okay. do, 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 do atual coordenador, porque eu acho que ele é a terceira ou quarta geração dos coordenadores do estudo. Do estudo. Claro. Né? Um estudo de 80, 80. e poucos anos. Né? Mas a conclusão que eles chegam é que Relacionamentos saudáveis são, é o principal marcador de longevidade. Que coisa interessante, né? Tá. E aí a gente, assim, eu gosto de desdobrar isso, assim: relacionamentos saudáveis com quem? Quais são os três grandes relacionamentos que a gente precisa ter? Começa né? com Deus, né? Começa com Deus uhum. comigo. Eu me, eu me relaciono bem comigo. Uhum. Eu sou gentil comigo. Ou eu fico cima, me né? dando, é, ou eu fico me auto e me dando chibatadas, né? Ou eu sou indulgente demais comigo. Uhum. Acho que estou, todos estão errados menos eu. E geralmente quem não se conhece, quem não busca reconhecer as suas limitações, as suas falhas, para poder se conhecer melhor, não se perdoa não sabe perdoar, não consegue se amar e não consegue amar o próximo porque ama o teu próximo como a ti mesmo a ti mesmo então o terceiro da lista é o próximo uhum. que em primeiro lugar vem minha família uhum. né e depois quem tá é o mundo o meu entorno meu o planeta não é então a gente se relaciona de maneira multidirecional né com Deus, com a gente mesmo, com os nossos mais próximos e enfim, e aí a rede se estende. Mas quem são os bem resolvidos? Os que se relacionam bem, os que têm a espiritualidade desenvolvida, os que se conectam com o Criador, que quando a gente se conecta com o Criador, a gente não tem medo de se reconhecer limitado e falho, uhum. porque a gente precisa disso claro. para poder crescer. É impossível a gente crescer se a gente acha que já está crescido, que a gente já está maduro, que a gente já, tá, já sabe de tudo, não é? E o relacionamento com o próximo, com o cônjuge, com os filhos, é, com as pessoas que estão ao nosso redor, a forma como eu me relaciono com desconhecidos. Olha aí, viu? Cuide bem dos seus relacionamentos, aumente cada vez mais sua rede, seja uma pessoa feliz, autêntica. Não tenha medo de se expor às pessoas, né? De buscar novas amizades, novos relacionamentos, e que isso tudo vai nos ajudar na prevenção dessas doenças. Doutora Márcia, muito obrigado por essa semana interessante. Eu que agradeço, pastor. Espero que você possa voltar numa semana vindoura para termos outros tópicos para conversarmos. Venho, sim. Muito grato por sua presença aqui. Muito Obrigada também. Perdeu algum dia da semana? Volta no canal e você assiste tudo lá. Tá bem? E a gente vai agora com os pastores no um momento da oração intercessora. Muito obrigado, pastor Arilton. Sexta-feira, sexta-feira é um dia de correria, vá devagar no trânsito. Vamos começar esse dia com oração, comunhão e conectados com a palavra de Deus. Nós temos recebido muitos pedidos de oração, pedidos de agradecimento, de bênçãos recebidas, e nós queremos relatar algumas para vocês aqui. Temos feito isso todos os dias, não é? E não podemos deixar de fazer hoje. Por exemplo, aqui, a Hilda Pereira, ela diz assim: Bom dia a todos que estão ligados no Encontro com a Vida, que Deus abençoe todos os pastores. Venho aqui pedir oração por minha vida espiritual e meu casamento. Vamos orar. Pela Hilda, né? Por sua vida espiritual, seu casamento. A Bibiana Lopes Rodrigues, bom dia. Esse programa é uma benção. Olha o reconhecimento. E é uma benção mesmo, né? Nós podermos estar aqui conectados, juntinhos na palavra de Deus. Oh, que glória, né, irmãos? Deus abençoe o pastor Arildo e os pastores que fazem o momento de oração. Obrigado, viu, é, Bibiana? por orar por nós. Que Deus abençoe. Nós também temos aqui bom dia, pastor Arilton. Com Jesus é só alegria, e é uma pura verdade. Com Jesus é só alegria. Maria do Carmo, Deus está no meio de nós. Amém. Deus te abençoe, pastor Arilton. Jesus te ama. E Jesus também te ama, viu? Maria do Carmo. Sabe, você que está aí agora, já quase próximo ao local de trabalho, ou você que está num hospital, está indo para uma clínica, algum tratamento, você que está em dificuldades financeiras, você que atravessa o vale da sombra da morte, você precisa confiar em Deus. A palavra de Deus, ela diz aqui no livro de Hebreus, capítulo 11, o verso 1. Ora, a fé é a certeza de coisas que se esperam, e a convicção de fatos que se não veem. Ou seja, pela fé, diz a Bíblia, caíram os muros de Jericó. A fé, ela move barreiras, ela move montanhas. O que Deus quer ver nos seus filhos é uma atitude de fé. Que você confie em Deus, confie na palavra de Deus, confie na intervenção divina. Eu quero convidar você para juntos orarmos nesse momento, para que Deus continue abençoando a sua vida. Feche seus olhos, se puder, e vamos orar. Pai querido que estás nos céus, nesse momento, Senhor, nós oramos por fé, para que tenhamos fé em nosso coração, que possamos confiar em Tua palavra, em Tuas promessas, nos deleitar em Teus caminhos. Pai querido, nesse momento eu oro por cada pedido que foi feito aqui através das redes sociais, por outros tantos pedidos que estão chegando pelas nossas famílias, pelos doentes, pelos fracos, pelos afastados da Igreja. Nós oramos por este programa, pela manutenção deste programa, pelo Pastor Arilton e todas as pessoas que estão envolvidas para que este programa ele possa alcançar os confins da terra que pessoas sejam convertidas que pessoas tenham a sua vida transformada Pai querido que o Senhor derrame a Tua bênção sobre esta pessoa que me ouve onde quer que ela esteja que esta pessoa que perdeu a sua fé tenha a sua fé recuperada e que o Senhor opere milagres em sua vida em nome de Jesus, amém. Chegamos agora aqui no programa Encontro com a Vida momento do estudo bíblico. Como você sabe, todas as sextas-feiras é o dia de nós estudarmos a Bíblia com um guia de estudo. Ao longo dessas semanas, estamos estudando esse guia, Ensinos de Jesus. Esse guia contém 18 temas ensinados pelo próprio Cristo. E esse guia está sendo oferecido para todos os moradores de Santa Catarina. Você que é de outro estado, pode fazer esse mesmo curso pela internet em nosso site, bibliamais.com.br. Agora, você que mora em Santa Catarina e quer esse guia impresso? Você pode solicitá-lo agora através do nosso site, ensinosdejesus.tv, tá bem? Esse é o nosso site, ensinosdejesus.tv. Você pode solicitá-lo lá, coloque seus dados postais e nós vamos entregar na sua casa, tá bem? A equipe do programa vai entregar na sua casa. Você pode também solicitá-lo através de um número de WhatsApp, que eu vou dar para você agora, 483281 cinco Repetindo, 483281-375. Mande uma mensagem dizendo: Eu quero o estudo bíblico. Você vai receber um link de volta, você preenche os seus dados postais e nós vamos enviar para a sua casa. Tá bem? Um outro convite para você. Todos os sábados às nove da manhã, no espaço Novo Tempo perto da sua casa, nós estamos estudando esse tema aqui em Santa Catarina. Então, vai passar aqui no nosso GC vários endereços. Escolha o mais perto da sua casa e faça-nos uma visita. Todo sábado, às nove da manhã, esse tema está sendo estudado no Espaço Novo Tempo. Você também é convidado para visitar uma igreja adventista perto de você. Se você não sabe onde encontrar uma igreja adventista, acesse o site encontreumaigreja.com.br, ok? Encontre uma igreja .com Coloque o seu CEP e você vai encontrar uma igreja bem pertinho de você. Todos os sábados, às nove da manhã, nós nos reunimos para adorar a Deus. Amanhã é dia de adoração, então quero convidar você a nos fazer uma visita, tá bem? Chega lá e diz: olha, o pastor Arilton me convidou, eu vim aqui para a gente adorar a Deus juntos. Você será muito bem recebido. E você que mora. Na Grande Florianópolis, eu tenho um convite todo especial a te fazer. Todos os domingos, às oito da noite, eu estou na Igreja Adventista da Beira-Mar, São José. Às oito da noite, eu estou estudando esse guia de estudo, Ensinos de Jesus. O tema que hoje eu vou apresentar aqui, eu vou recapitular domingo lá presencialmente. E você e sua família estão convidados a nos visitarem. Basta você se inscrever para o evento. Essa inscrição ela não paga nada, é gratuita a entrada, mas é para controlar o nosso auditório. Tá bem? Você se inscreve no site ensinosdejesus.tv. Você vai receber um QR Code no seu e-mail e esse QR Code é o ingresso que você tem que apresentar lá no dia do evento. Todos os domingos às oito da noite eu estou lá. O nosso endereço, rua Joaquim Vaz. 1506. Põe aí no seu GPS, você vai chegar facinho lá. Rua Joaquim Vaz, 1506. Ou então, ou melhor, o ponto de referência é ao lado da Renault Nissan, na beira-mar São José. O bairro é Praia Cumprida. Te espero lá depois de amanhã, domingo, 8 da noite, tá bem? Vamos agora para o um estudo nosso da palavra de Deus? Qual é o tema que hoje vamos estudar? O que Jesus ensinou sobre a ressurreição. Semana passada, nós estudamos a respeito da morte. Está lembrado? Nós vimos aqui que a morte é um sono. Jesus fez essa comparação. Paulo também comparou da mesma maneira. E as pessoas que dormem, um dia elas vão acordar. É o tema de hoje. Mas a gente nunca começa a estudar a Bíblia sem antes fazer uma oração. Então quero convidar você para nós orarmos agora. Ora comigo? Pai querido, muito obrigado, Senhor, por estarmos reunidos mais uma vez para estudarmos a tua palavra. Queremos suplicar ao Deus Espírito Santo que esteja conosco, que o Senhor venha agora a nos ensinar mais um pouco a respeito desse assunto tão especial que é a ressurreição. Fica, Pai, conosco, dá-nos a tua bênção e permanece ao nosso lado agora para compreendermos a tua mensagem. Oramos em nome de Jesus. Amém. Pegou sua Bíblia aí? Vamos então o que Jesus ensinou sobre a ressurreição. Vamos começar com João 5, 28 e 29, onde Jesus diz: Não vos maravilheis disto, porque vem a hora em que todos os que se acham nos túmulos ouvirão a sua voz e sairão. Os que tiverem feito bem para a ressurreição da vida. Os que tiverem praticado mal para a ressurreição do juízo. Está claro nesse texto que Jesus falou sobre duas ressurreições: ressurreição da vida e ressurreição do juízo. Algumas Bíblias trazem a expressão ressurreição da condenação, porque são pessoas que já estão condenadas. Isso quer dizer que todas as pessoas que morrem, elas ressuscitarão um dia. Os salvos na primeira ressurreição. Os ímpios na segunda ressurreição. Mas todos ressuscitarão. Espera aí, pastor. Todos os mortos ressuscitarão? Sim. Mas e essa história de que a pessoa, quando morre, ela já vai para o céu? Ah, não te contaram? Isso não é verdade. Isso é mentira. Ninguém morre e vai para o céu. As únicas pessoas que a Bíblia fala que morreram e já foram para o céu, a Bíblia dá nome: Moisés, Enoque e Elias. Moisés morreu e foi para o céu. Enoque e Elias nem morreram, mas foram já para o céu. Esses três, por nome, a Bíblia declara que já estão nos céus. Quem mais já está no céu? Bom, quando Cristo ressuscitou, vários santos que estavam mortos ressuscitaram com ele e esses também já foram para os céus. Nós não sabemos quem são eles. A Bíblia não dá nome. Quando Jesus ressuscitou, eles ressuscitaram. Ah, pastor, pode ser então os apóstolos, Pedro, Paulo, pode ser Maria? Não. Não porque eles todos estavam vivos. Foi quando Jesus ressuscitou. As pessoas já estavam mortas e ressuscitaram com ele. Pastor quer dizer então que Pedro, Paulo, Tiago, Maria não estão no céu? Não, não, estão mortos, aguardando a volta de Jesus. Quando então eles ressuscitarão? Eu tenho tinha um amigo, ele faleceu, mas ele conta que um dia ele perdeu seu irmão e ele foi para o cemitério ali para, para o velório do seu irmão e havia ali um pastor de uma denominação que acreditava diferente da Bíblia. E que na hora da cerimônia fúnebre tentou confortar a família com as seguintes palavras: Não chore esse nosso irmão que aqui está com o seu corpo, porque o corpo está aqui, mas ele já está na glória, a alma já está na glória. Esse meu amigo, que conhecia bem a Bíblia também, disse assim: Pastor, não minta para nossa família. Pastor, não minta para nossa família. Não tem nada na glória. O meu irmão está aqui e ele está morto. E ele vai ficar morto até a ressurreição. Não existe essa história de que morreu e foi para o céu. Aonde você leu isso? A Bíblia não ensina isso. Se as pessoas morrem e vão para o céu, por que Jesus falou então da ressurreição da vida? Por que Jesus disse que ressuscitará os mortos? Por que Jesus disse para Marta e Maria que ressuscitaria Lázaro? E veja que Marta falou assim para Jesus: "Eu sei que ele há de ressurgir no último dia". As irmãs sabiam da verdade bíblica de que os mortos ressuscitarão no último dia. Não agora. Não existe essa história que morreu e foi para o céu. Tá, pastor. Mas existe a história que morreu e foi para o Purgatório? Não existe Purgatório. Aonde a Bíblia fala de Purgatório? A sua Bíblia fala sobre isso? Aonde? A pessoa morreu, não foi boa e foi para o inferno? Não existe inferno como um local geográfico, físico de tormento eterno? Não existe. As palavras que a Bíblia usa para inferno também podem ser traduzidas como sepultura. As pessoas, quando morrem, vão para a sepultura. Mas esse conceito moderno de inferno, de um lugar que arde em fogo, de tormento eterno, isso não é bíblico, meu amigo. Isso é invenção. Não é bíblico. Você sabia que essa teoria de inferno, purgatório, e céu, ela nasceu num livro de comédia? Isso mesmo. Se você buscar, eu tenho em casa o livro A Divina Comédia, de Dante Alighieri. É nesse livro que se fundamenta a ideia de três níveis: céu, purgatório e inferno. Isso é a ideia de Dante Alighieri. Veja no livro A Divina Comédia. Isso não está na Bíblia. Bom. Que bom que você está conectado aqui no programa, porque o nosso objetivo aqui é irmos para a Bíblia e aprendermos o que a Bíblia ensina e não ficar crendo em histórias que são contadas sem a base bíblica. Você tem que saber a verdade. E aqui estamos para investigar a verdade. Então Cristo declarou: Não vos maravilheis disto, porque vem a hora em que todos os que se acham nos túmulos ouvirão a sua voz e sairão. Os que tiverem feito bem para a ressurreição da vida, os que tiverem praticado mal para a ressurreição do juízo, todos os mortos ressuscitarão. E quando é que eles ressuscitarão? Na volta dele. Nós vamos aprender agora. É na volta dele que vai acontecer a ressurreição. A primeira. Bom, vamos avançando. A vitória de Jesus sobre a morte assegura a nossa vitória sobre a morte. Então, quando acontecerá o ocorrerá? A primeira ressurreição. Quem nela ressuscitará? Paulo responde essa pergunta. 1 Tessalonicenses 4,16: Paulo escreveu, porquanto o Senhor mesmo, dada a sua palavra de ordem, ouvida a voz do arcanjo e ressoada a trombeta de Deus, descerá dos céus e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Você prestou atenção no que Paulo está dizendo? A primeira ressurreição será dos salvos. E quando ela acontecerá? Quando Jesus voltar. O Senhor, dada a sua palavra de ordem, ouvida a voz do arcanjo, ressoada a trombeta de Deus, descerá dos céus e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Ninguém morreu e foi para o céu. Às vezes eu estou vendo TV e tem programas que são bem populares, assistido por milhões de pessoas e os apresentadores gostam de falar assim quando morre alguém famoso, né? Ah, essa pessoa já está lá no lugar melhor, já está lá no céu. Espero que de lá ela olhe para a gente. Fake news, fake news. As pessoas salvas quem morre salvo só vai ressuscitar quando Jesus voltar. Quando ele descer dos céus. Então não existe ninguém salvo que morreu e foi para o céu. Não. Como eu mencionei há pouco, as únicas pessoas salvas que já estão no céu, a própria Bíblia menciona o nome: Moisés, Elias, Enoque. Agora, Jesus falou de duas ressurreições. E vamos ver depois quando será a segunda. Mas esses justos que estão mortos ressuscitarão já com corpos glorificados. E o que vai acontecer com os justos que estão vivos, que não passaram pela morte? Paulo continua. Depois nós, os vivos, os que ficarmos. <laughs> Veja, Paulo tinha esperança. De que ele ficaria vivo até a volta do Senhor. Paulo achava que Jesus voltaria em seus dias. Ele tinha essa esperança no coração. Então ele diz assim: Depois nós, os vivos, os que ficarmos, seremos arrebatados juntamente com eles. Eles quem? Os mortos que ressuscitaram, no verso anterior. Entre nuvens, para o encontro do Senhor nos ares, e assim estaremos para sempre com o Senhor. E aqui aparece a palavra arrebatados. O que é arrebatados? Levados. Paulo está dizendo, nós que ficarmos vivos seremos transformados. Vamos nos juntar aos mortos que ressuscitaram. E seremos arrebatados até as nuvens, levados até as nuvens. Não tem aqui nenhuma ideia de arrebatamento secreto. Ah, meu querido irmão, minha querida irmã, você ouviu por tantos anos essa história de arrebatamento secreto. Isso não é verdade. Nenhum crente vai desaparecer. A Bíblia não ensina isso. Paulo está dizendo que nós vamos ficar até a vinda dele. Paulo está dizendo que os mortos vão ressuscitar, os vivos serão transformados no momento da volta dele. Não tem essa história de que ninguém vai ser arrebatado, que vai desaparecer. Às vezes eu leio em carros por aí: cuidado! Esse veículo poderá ficar desgovernado porque o motorista pode a qualquer momento ser arrebatado. Isso não vai acontecer. Isso nunca aconteceu. Você conhece alguém que foi arrebatado? Alguém que desapareceu, que foi para o céu? Conhece alguém? Isso nunca aconteceu. Paulo usa a expressão arrebatados no sentido de que nós seremos tomados e levados ao encontro de Jesus nas nuvens. Quando ele voltar. Isso é arrebatamento. Não é secreto e não é antes da volta dele. Mas, pastor, quer dizer então que eu fui enganada a vida inteira? Foi. Foi. Mas eu acredito que nós podemos estar sinceramente equivocados. E é por isso que nós estamos aprendendo aqui que o Espírito Santo nos conduz a toda a verdade. Se você está aqui nesse programa Encontro com a Vida, é para aprender toda a verdade. O que você vai fazer com esse conhecimento? Aí é, é com você. O que você vai fazer com essas informações? É com você. Mas aqui você vai ter toda a informação bíblica. Porque nós não estamos preocupados em ser politicamente corretos. Nós estamos preocupados em ser biblicamente corretos. A Bíblia tem que ser a verdade nossa, a autoridade final. E a Bíblia não ensina que ninguém vai ser arrebatado. A Bíblia ensina que os mortos continuarão mortos até a ressurreição, mesmo os salvos. O que mais a palavra de Deus nos revela? Que transformação extraordinária acontecerá com os salvos no momento da volta de Jesus? Paulo diz assim em 1 Coríntios 15 eis que vos digo um mistério nem todos dormiremos mas transformados seremos todos para um pouquinho aí nem todos dormiremos isto lembra o que o ensino de Cristo em João 11 a morte é um sono Paulo aprendeu com Jesus Cristo nem todos morreremos nem todos dormiremos mas transformados seremos todos os salvos quando continua no momento não um abrir e fechar de olhos. Ao ressoar da última trombeta, a trombeta soará, os mortos ressuscitarão incorruptíveis, e nós seremos o quê? Transformados. Olha o que Paulo está dizendo: os mortos vão ressuscitar incorruptíveis, nós seremos transformados. Essa transformação de mortos e vivos na volta de Jesus, nós chamamos de glorificação. Então, o que é glorificação? É o ato sobrenatural de Deus de transformar completamente o nosso corpo num corpo de glória. Este corpo corruptível será revestido da incorruptibilidade. Esse corpo mortal será revestido da imortalidade. Então a morte será tragada pela vitória. Entendeu? Essa transformação, ela só se dará na volta de Jesus. Não acontece antes. Não tem essa história de arrebatamento secreto. Não tem essa história de purgatório. Não tem essa história de morrer e ir para a glória. De morrer e ir para o inferno. Não tem. Quem morre, morto está. Sepultado está. Até a ressurreição, que pode ser a primeira ou pode ser a segunda. Pode ser a dos salvos ou pode ser a dos perdidos. E quando acontece a dos salvos? Como nós estamos vendo na volta de Jesus. Volta comigo aqui para o texto da Bíblia. Paulo continua. Porque é necessário, 1 Coríntios 15, 53, porque é necessário que esse corpo corruptível se revista da incorruptibilidade, que o corpo mortal se revista da imortalidade, e quando esse corpo corruptível se revestir da incorruptibilidade, e o que é mortal se revestir da imortalidade, então se cumprirá a palavra que está escrita. Tragada foi a morte pela vitória. Sim, a morte está com seus dias contados. Os salvos todos ressurgirão glorificados. Nós teremos corpo semelhante ao de Adão quando saiu das mãos de Deus. Nenhum vestígio do pecado, nenhuma tendência pecaminosa, completamente libertos. De todas as consequências que o mal provocou. E quando então vai acontecer a segunda ressurreição? Jesus não falou em duas ressurreições? A dos salvos vai ser na volta dele, mas e quem não se salvar e morrer? Os ímpios que estão mortos, o que vai acontecer com eles? Eles vão ressuscitar, disse Jesus, na segunda ressurreição. Mas quando será a segunda ressurreição? Então vamos comigo para a Bíblia e vamos entender agora em Apocalipse 20, versos 5 e 6. João assim escreveu: os restantes dos mortos não reviveram até que se completassem os mil anos. Esta é a primeira ressurreição. Então, acontece a primeira ressurreição na volta de Jesus, e o restante dos mortos não reviveram até que se passarem mil anos. Verso 6. Bem-aventurado e santo é aquele que tem parte na primeira ressurreição. Por que bem-aventurado? Porque é santo e feliz? Porque ele está salvo, porque é a dos salvos. Então, bem-aventurado e santo é o que tem parte na primeira ressurreição. Sobre esses, a segunda morte não tem autoridade. Segunda morte, pastor? Que história é essa de segunda morte? Você não sabia que tem duas mortes? Não, pastor. Eu nunca ouvi falar que tem duas mortes. Eu aprendi que a gente morre, morre uma vez. Não, não. Os salvos podem morrer uma só vez. É por isso que Jesus declarou que Ele é a ressurreição e a vida. Aquele que crê em mim, ainda que morra, viverá. Essa é a primeira morte. O ímpio passa pela segunda morte. Qual é a segunda morte? É a morte eterna. A primeira morte não é eterna, porque nós podemos voltar dela. E todos voltaremos, né? Salvos e perdidos, voltaremos da primeira morte. Da segunda morte, os ímpios nunca mais voltarão, porque ela é a morte eterna. Então, olha comigo para esse texto mais uma vez. Bem-aventurado e santo, Apocalipse 20, verso 6, é aquele que tem parte na primeira ressurreição. Sobre esses, a segunda morte não tem autoridade. A segunda morte não domina sobre eles. Por quê? Porque eles estão salvos. A segunda morte vai atingir os ímpios, como nós veremos. Pelo contrário, diz João, serão sacerdotes de Deus e de Cristo e reinarão com ele os mil anos. Então, deixa eu colocar aqui um gráfico que vai nos ajudar a entender melhor o que eu estou falando. Quando Cristo voltar. Acontecerá a primeira ressurreição, que é a dos salvos. Quando Jesus volta, começará um período chamado milênio, mil anos literais. E quando se passarem mil anos literais depois da volta de Cristo, acontecerá a segunda ressurreição. Esta, que é a dos ímpios, é a ressurreição da condenação. Então, Cristo volta, os salvos ressuscitam. Mil anos depois, os ímpios ressuscitam. Então, quando Cristo fala de duas ressurreições, na Bíblia, elas estão separadas por mil anos. Outra pergunta: o que vai acontecer com esses ímpios que vão ressuscitar mil anos depois da volta de Jesus? O Apocalipse nos ensina: quando, porém, se completarem os mil anos, Satanás será solto da sua prisão. Por que Satanás estava preso? Tava. O diabo vai ficar preso mil anos nessa terra. E essa prisão começa quando Jesus volta. Lá em Apocalipse capítulo 20, depois você lê os versos 1 a 3. Lá diz que um poderoso anjo desce do céu. Ele tem uma corrente em sua mão. Ele pega o dragão. Ele acorrenta o dragão. Ele prende o dragão por mil anos. O dragão é Satanás. O diabo será preso por mil anos. Mas como o diabo será preso por mil anos? É porque quando Jesus voltar, ele vai levar todos os salvos para os céus. Os ímpios estarão todos mortos. E o diabo e seus anjos, os anjos caídos, os demônios, que assessoram ele no reino das trevas, eles ficarão nesta terra desolada, vazia. O profeta Jeremias viu esse momento profético e diz assim: Olhei para a terra e ele sem forma e vazia. Olhei para os campos e não haviam mais. Olhei para os outeiros, tudo estava destruído. A terra vai ficar caótica, como era lá no princípio. E Satanás e seus anjos aqui, como eles não terão nem nada para fazer, não terá nenhum ser humano para tentar, o Apocalipse diz que eles estarão presos. Esta é uma prisão circunstancial. Ele estará de mãos e pés atados, porque não terá nada que fazer. Mas quando se passa mil anos e os ímpios ressuscitam, Satanás é solto. Por quê? Porque agora tem a quem tentar. Então João diz assim: quando se completarem os mil anos, Satanás será solto da sua prisão e sairá a seduzir as nações que há nos quatro cantos da terra, gog e magog, a fim de reuni-las para a peleja, e o número desses é como a areia do mar ora quem são esses aqui que o diabo vai reunir Gog e Magog essas são expressões dos inimigos do povo de Deus são todos os ímpios que agora ressuscitaram todos os ímpios desde Caim o primeiro homicida da história que matou seu irmão Abel todos os ímpios desde Caim até o último ímpio que viver nessa terra todos eles morreram e os que estavam vivos quando Jesus voltou também morreram, mas agora todos ressuscitam. E o diabo, a Bíblia diz que eles serão como a areia do mar, e o diabo agora vai ajuntá-los para a peleja do grande dia do Deus Todo-Poderoso. Continua comigo aqui em Apocalipse, verso 9. Marcharam então pela superfície da terra e sitiaram o acampamento dos santos e a cidade querida. Acampamento dos santos, cidade querida, sim, é porque os salvos que estavam no céu durante mil anos, eles agora descem para a terra. Em Apocalipse capítulo 20, verso 9, João contemplou a cidade santa descendo do céu, os salvos dentro dela. E quando a Cidade Santa desce do céu com todos os salvos, ela pousa nessa terra, os ímpios ressuscitam, Satanás os reúne, agora eles vão pelejar contra a Cidade Santa. Eles marcharam contra a cidade, eles vão sitiar, eles vão rodear a Cidade Santa. E o que vai acontecer? Olha para o verso 9: Desceu, porém, fogo do céu e os consumiu. O diabo, o sedutor deles foi lançado para dentro do lago de fogo e enxofre, onde já se encontram não só a besta como também o falso profeta, e serão atormentados de dia e de noite pelos séculos dos séculos. Espera aí, pastor. O senhor não disse hoje que não existe inferno? Mas que história é essa de eles serem atormentados pelos séculos dos séculos? Eu vou explicar. Essa Sim. expressão séculos dos séculos é uma expressão Idiomática. Ela não fala que o fogo vai arder para sempre, mas o fogo arderá enquanto houver matéria para ser queimada. Esse é o conceito bíblico de fogo eterno. Se você abrir a sua Bíblia em Judas, você vai ver no verso 7, 8 ou 9, um desses três versos, que Sodoma e Gomorra foram postas como exemplo do fogo eterno. Ou seja, Sodoma e Gomorra foram destruídas pelo fogo eterno. Olha na sua Bíblia em Judas. Judas está antes de Apocalipse, só tem um capítulo. Eu não sei se é o verso 7 ou 8 ou 9, eu acho que é o 7. Então, estas duas cidades foram destruídas pelo fogo eterno. Mas aonde está Sodoma e Gomorra queimando? Elas estão queimando até hoje? Não. Porque o fogo não é eterno na duração, o fogo é eterno nas consequências. Isso quer dizer que o diabo e seus anjos serão destruídos pelo fogo eterno, mas eles não arderão para sempre. A matéria vai queimar, também queimarão os ímpios. O que é isso aqui? É a segunda morte. Essa é a morte eterna. Dela não há retorno. E este mesmo fogo que destruirá Satanás, seus anjos e os ímpios, purificará o nosso planeta e ele voltará à sua beleza edênica. Então, hoje eu pergunto, você está disposto a se preparar para esses momentos gloriosos que a Palavra de Deus nos revela? João viu depois, em Apocalipse 21, 1, um novo céu e uma nova terra, pois o primeiro céu e a primeira terra passaram e o mar já não existe. E aí, você quer estar entre aqueles que vão estar com Cristo, reinando por mil anos no céu e depois uma eternidade nessa terra? Então você tem que abrir o seu coração, tem que aceitar Jesus como Salvador pessoal, tem que entregar sua vida para Ele. Essa é a condição. Pensa nisso? Todos os dias essa decisão tem que ser tomada. Porque todos nós temos um céu a alcançar e um inferno a evitar não um lago, não um tormento eterno como muitos pensam hoje, mas a morte eterna. Eu oro para que você tome a sua decisão. Eu oro para que você volte esse vídeo quantas vezes necessário for. Tire todas as suas dúvidas. Não seja enganado por ninguém. Nem acredita em mim. Não precisa acreditar em mim. Vai para a palavra. Pega os textos que eu mencionei. Lê você. Busca a direção de Deus na sua vida. É isso que eu espero que você faça. Ora comigo? Pai eterno, obrigado pela promessa de que um dia todos os mortos ressuscitarão. Nós queremos, Senhor Deus, estar vivos até a tua volta. Mas se por acaso formos chamados à sepultura, permita, Pai, que nós descansemos, certos da vida eterna em Cristo Jesus. Para isso, abrimos o nosso coração e suplicamos que o Senhor venha morar nele mais uma vez. Habita, Pai, conosco. Aceita a entrega desse amigo, dessa amiga. Que ora comigo agora, que o teu bom e Santo Espírito esteja com todos eles. Oramos em nome de Jesus. Amém.